Meu querido Júlio Gralha, tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo ao nosso programa Diário News. Muito obrigado, né? Eu só tenho a agradecer aí, gostaria de agradecer aí ao convite, né? Para estar aqui presente, para poder falar um pouco, né? Do Egito Antigo, né? E basicamente é isso, estamos aqui para, né, para ajudar e contribuir com a TV Diário do Sertão. Maravilha, maravilha. Daqui a pouquinho o Júlio vai falar dos cursos que ele também faz, umas lives, que é muito interessante. Eu espero poder continuar ter outras entrevistas com o Júlio, né? Porque o assunto do Egito é muito vasto. Hoje a gente escolheu pirâmides e os templos. Tem muitos mistérios envolvendo as pirâmides do Egito, né? O que de fato, para a época, não é isso, Júlio? Era a forma como eles construíram a pirâmide, era algo assim além do seu tempo, era fora do seu tempo, não é isso? É, a construção das pirâmides, né? Ela assim, para nós, quando o homem do século XX, né, a sociedade do século XX, XXI, olha para as pirâmides, ela tem essa noção de algo que é assim, impossível de ser feito, né? Uma construção, né? Impossível. Não tem só essa, não. Tem outras produções, outras construções na América do Sul, né? E mesmo na Ásia, que tem essa dimensão. Mas não deixa de ser uma coisa, né, fantástica. Você construir aí uma pirâmide de 140 metros, né? Que é a grande pirâmide, ou seja, por volta aí de quanto? 140 metros, por volta aí de 40, quase 50 andares. Existem outras, né? Existem muitas pirâmides no Egito, existem mais de 100 pirâmides que a gente catalogadas, né? E tem aquelas que são mais famosas. Mas, assim, ainda suscita, vamos dizer assim, um fascínio muito grande. Mesmo eu, quando já estudava isso, e quando fui a primeira vez no Egito, fiquei diante delas, eu falei, nossa, a monumentalidade é maior do que aquilo que você vê nos livros ou nos documentários, quando você está presente. Então, assim, é uma coisa assim, realmente grandiosa, mas com o estudo a gente vê que eles foram capazes de produzir. A gente não consegue saber todos os passos, né, da construção e tal, mas eu defendo, né, assim, que, né, e junto com os outros egiptólogos, né, que fazem várias escavações, defendo aí a construção, né, pelos egípcios, né, dessa sociedade naquela época. Maravilha. Júlio, é claro que você falou que são mais de 100 pirâmides, talvez surjam até mais depois, com o passar do tempo, com os estudos dos arqueólogos, historiadores, mas quais foram as pirâmides assim que você teve mais contato, que você frequentou, que você teve a oportunidade de fazer um estudo nas suas viagens lá no Egito Antigo? Então, a primeira, né, que é a mais famosa, né, que é a pirâmide de Quéops, né? Chamada Grande Pirâmide, que devido às suas características, né, suscitou uma série de teorias, né, desde teorias acadêmicas, como teorias espiritualistas, teorias ufológicas, né, teorias chamadas da arqueologia proibida, teve uma série de, né, de ações nesse sentido. Né. Então a Quéops realmente é uma pirâmide bastante interessante nesse aspecto. Né. A segunda é a pirâmide vermelha, né, do faraó Sinéfero, que fica numa região chamada Dachur, Saqqara, né? Essa imagem, por exemplo, é de dentro da pirâmide de Sinéfero, né? Essa é considerada a pirâmide que tem maior corredor até agora encontrado. São 60 metros de profundidade, quer dizer, são um corredor de 60 metros até você chegar à pirâmide. Então, a impressão que dá é que vai cair em cima de você esse negócio, mas não caiu até hoje, né? Então, e a outra são uma pirâmide escalonada, né? A pirâmide do rei Djoser, feita de tijolos. Essa pirâmide não estava aberta ao público, né? E a partir de agora, quem for ao Egito pode entrar. É a pirâmide que tem maior quantidade de galerias internas, né? É uma pirâmide de tijolo, é considerada a primeira pirâmide egípcia, tá? Por volta de 2600 a.C., a de Quéops por volta de 2500, tá? A de Sinéfero entre uma e a outra por volta de 2600 alguma coisa também, né? O Sinéfero era o pai de Quéops, né? E foi pai de, né, de Quéfre, e foi pai de Biquerito. Então eles construíram muitas pirâmides, era a era das pirâmides, tá? Além das pirâmides, nós temos os diversos templos,
Uma imagem que passou aí foi o Templo de Dendera, né, que é um templo, período já, vamos dizer assim, com ocupação grega, né, por volta de 200 a.C., mas é um templo dedicado à deusa Hathor, que é a deusa da prosperidade, né, deusa da felicidade, alegria, né, do prazer, do amor, né, da questão sexual, vamos dizer assim, né. Normalmente, eu vi até um pouco da palestra anterior, né, da entrevista anterior, normalmente é para Hathor que a gente faz as, né, as nossas oferendas, vamos dizer assim, chamados quemetistas, né, eles fazem justamente nesse período para Hathor, porque é da prosperidade, para a virada do ano, né, então é a deusa tudo de bom, né, e esse templo é dedicado a ela e tem uma coisa interessante esse tempo, que é um estudo astronômico muito interessante. O teto da pirâmide, ela tem vários elementos astronômicos, planetas, constelações, fases da Lua, né, que os egípcios já conheciam. Atualmente são 58 estrelas catalogadas, já estudadas, né, que os egípcios conheciam, além de 5 planetas que utilizavam em uma forma, né, que a gente não conhece muito bem ainda, a gente não tem como dizer como é que ela funcionava, da astrologia egípcia. Muito bem. O acesso a essas pirâmides, né, elas funcionavam como o quê? Como templo religioso, como um local para depositar os faraós quando eles morriam? Qual a função, na verdade, dessas pirâmides no Antigo Egito? Bom, basicamente, né, elas são tumbas, né, então elas serviam para, né, sepultamento. Com o passar do tempo, né, elas passaram a ser, por alguns segmentos, e aí já mais recente, né, mesmo no Egito, né, mas já mais recente, existe a possibilidade de elas ter se tornado centros iniciáticos, né, então onde certos rituais aconteciam, certas cerimônias de ritos de passagem, né, de iniciação, aconteciam e passavam por lá. No século XVIII, XIX e XX, né, as sociedades secretas vão se utilizar dela, né, até hoje mesmo, né, a Ordem Rosa Cruz, por exemplo, a Mork, né, faz todo ano uma viagem, ela faz um ritual dentro da Grande Pirâmide. Então, hoje a Grande Pirâmide passou como elemento, né, de tumba para um templo, vamos dizer assim, um local, né, sagrado iniciático. Tá? É interessante notar que as pirâmides, de um modo geral, né, elas são consideradas, mesmo no dito antigo, veículos para levar, né, o faraó, que era só para faraó, né? Tem as pirâmides das rainhas, que são menores, as princesas, que ficam ao lado das grandes pirâmides, né, assim, mas veículos para levar até as estrelas o faraó, onde o faraó se tornaria uma estrela entre as estrelas, né, que existem no céu. Então, isso vai suscitar, por exemplo, uma linha de estudo alternativa, como dos ufólogos, né? nesse sentido. Essa aí é a pirâmide de Djoser, né? Essa pirâmide considerada a primeira pirâmide egípcia. Ah, muito. Então, quer dizer que as pirâmides maiores eram para os faraós e as menores eram para as esposas, as princesas, por exemplo? É, normalmente assim, você tem mais 100 pirâmides de faraós, né, espalhadas, vamos dizer assim. Uhum. Mas, ao lado dessas pirâmides, nós vamos encontrar pirâmides que a gente chama de pirâmides satélites, são pirâmides menores. Tem pirâmides menores, que é uma chamada satélite, que a gente não sabe para que servem, né? Mas tem pirâmides desse mesmo tamanho, são pirâmides com 7 metros de altura, 10 metros, talvez 15 metros de altura, que são específicas para as princesas e rainhas. Né? Elas vão estar ao lado das pirâmides maiores, vamos dizer assim. Né? Essa imagem, por exemplo, é da pirâmide de Sinéfero, né? Dessa que eu falei que é a pirâmide vermelha, que é considerada uma grande obra de arte. Né? O faraó, na verdade, faleceu antes, né, e não foi sepultado lá. A câmara funerária dele está inacabada. Essa é a pirâmide corcunda, né? É uma chamada corcunda, né? Porque, se vocês notarem, essa pirâmide ela muda o ângulo. O que acontece é que, na hora da construção, eles fizeram um ângulo muito elevado, ela começou a ruir internamente, na estrutura não suportou, eles mudaram o ângulo, ela continuou ainda, vamos dizer assim, defeituosa, né, internamente, né, com risco de desabamento. Então, o faraó Sinéfero, esse faraó, suspendeu os trabalhos nessa pirâmide, ela ficou inacabada. Hoje ela também pode ser visitada, ela estava proibida a visitação, mas foi feita uma série de obras de segurança, né, vamos dizer assim, e ela também é uma pirâmide que pode ser visitada. Muito interessante. Ô Júlio, se sabe exatamente por que os antigos egípcios construíram essas pirâmides, por que não
sei lá, templos quadrados, retangulares, sei lá, debaixo do solo, ou uma construção mais rupestre, por que eles optaram por pirâmides, a forma piramidal? Se tem já alguma explicação pelo trabalho dos historiadores e arqueólogos? Sim, né? Na verdade, né, a gente marca por volta de 3000 a.C., né, o chamado Egito Dinástico. Mas antes desse período, já havia várias formas de sepultamento, né, e mesmo nas primeiras dinastias, quer dizer, por volta de 3000, sepultamentos em chamada mastaba. Mastaba é uma forma de trapézio, né? E o que os egípcios observavam aparentemente, né, quer dizer, eram as mastabas, né? Essas mastabas, elas começaram a ficar mais, vamos dizer assim, angulares, mas ainda chatas em cima, né, quadradas, né? Uhum. Imagina um trapézio, né? Um trapézio. E aí, a primeira que teve essa dimensão foi Djoser, né? A pirâmide de Djoser, na verdade, é como se tivessem várias mastabas uma em cima da outra, vários trapézios um em cima do outro. Tudo bem, mas qual é a razão, essa ideia de elevar, né, a estrutura, né? Uma das possibilidades, né, que os arqueólogos, egiptólogos, né, a gente defende, é justamente a questão do raio solar, né? Muitos devem conhecer, ou se não, né, podem procurar na internet, esse termo chamado obelisco, né? O obelisco, ele é o quê? Ele é o raio de sol petrificado. Ele é o raio de sol como se fosse tirado uma foto do instantâneo, né? É o raio de sol. A pirâmide, ela vai passar a ser o quê, né? Quer dizer, depois dessa desenvolvimento trapezoidal? Ela vai passar a ser, né, os raios de sol, né, vamos dizer assim, tridimensionais. Imagina vocês, já deve ter acontecido, de vocês estarem um tempo ruim e tal, quando o tempo começa a abrir, o sol, os raios do sol passando entre as nuvens, né? Observe que quando os raios de sol passam entre as nuvens, elas fazem uma forma triangular, né, em três dimensões. Então, uma das possibilidades é que essa forma piramidal foi baseada na questão desses raios de sol, né? Então, eles fizeram algo tridimensional, né, na forma triangular. Então, vai gerar uma pirâmide. Por que a base quadrada? Porque para o egípcio, né, o quadrado, ele é a estabilidade, né? São os quatro pontos cardeais. Então, ele tem uma ligação muito forte com essa ideia de... até o número 4 no Egito Antigo, ele tem essa dimensão de ser o número da estabilidade. Então, passou a ter, então, né, uma pirâmide de base quadrada. Maravilha. Então, essa é a teoria que se, uhum, que se coloca hoje em dia. Ô, Júlio, o material usado para construir essas pirâmides, tudo é feito literalmente de pedra? E a pergunta que aí é onde muita gente acha misterioso, né? Aonde foi que eles conseguiram essas pedras? Eram blocos, tinham pirâmides, né, que eram blocos gigantescos. Como alinharam aquilo ali com tanta perfeição? O que é que se tem hoje dentro do estudo da arqueologia sobre esse material e a forma? E de onde tiraram esse material? Então, de um modo geral, assim, os blocos são relativamente pequenos, né? Eles têm talvez 1 metro e pouco por, né, um quadrado, vamos dizer assim, né? Não um cubo, né? Mas um retângulo tridimensional que tem mais ou menos 1,5 metro e 40, 50 centímetros de lado. A foto que passou, a imagem que passou aí, eu saindo da pirâmide, né, é aquela dimensão. Aquela dimensão é o tamanho, é a dimensão do bloco, né? Vamos dizer assim, na largura. Então, esses blocos pesavam 2 toneladas, né? Eles eram retirados de pedreiras próximas às pirâmides. As pirâmides são construídas próximas de pedreira, que é uma pedra mais, vamos dizer assim, é um granito de qualidade, né, inferior, vamos dizer assim. E calcário também, calcário para servir de revestimento, que é farto no Egito. Então, a primeira coisa que as pessoas pensam é que não existem pedras no deserto. Não, tem bastante pedra, sim, né? Agora nem tanto, mas existiu bastante pedreiras e pedreiras de calcário para fazer os revestimentos. Tá? As pedras nobres, elas vinham do sul. Elas, né, elas eram cortadas, né, e transportadas. Existem cenas dessas pedras sendo transportadas, egípcios narrando como é que eles, né, estão transportando as pedras
para a construção da pirâmide X, pirâmide Y, que eu sou o supervisor da construção. Né? Então, isso aí a gente tem essas informações, tanto em forma iconográfica como em forma textual. Né? Agora, a sobreposição dessas pedras, como é que elas foram colocadas, né? Como é que elas foram... Isso ainda a gente não tem. Né? Os arqueólogos hoje já chegaram... avançaram muito nisso, mas ainda não se encontrou ainda um relato de época sobre isso. Né? Então, essa imagem do lado que vocês estão vendo é justamente a dimensão do bloco. Tá? É um bloco, a parte, vamos dizer assim, é a dimensão do sentido da largura. Né? E o comprimento dele é 1,5 m, 2 no máximo. Muito. Se tem ideia de quanto tempo se levou para construir essas pirâmides? Quanto tempo levaria para construir essas pirâmides? É, os especialistas, né, um deles que é o Mark Lehner, né, trabalha na região lá da Planalto de Gizé, onde na verdade tem essas grandes pirâmides, né, os Ahirawas e outros pesquisadores, eles calculam em média, aí dependendo, né, em torno aí de 15 anos, né, de 10 a 15 anos para construção. As pessoas acham um pouco, como pode ser construir um negócio desse e tal? Uhum. A gente, né, com guindaste, não tem guindaste, como é que faz isso? Não tem ferro, né, tudo na base de cobre, pedra e tal. Mas eles tinham uma mão de obra muito grande, né, porque não é, e não, veja, não é mão de obra escrava, tá? Isso é uma coisa importante colocar. Isso é feito com mão de obra assalariada. É porque em determinadas épocas do Egito, você, né, uma vez que você plantou, você tem que esperar a colheita. Então, na verdade, muita gente não tem muito o que fazer. Então, o Estado vai colocar essas pessoas todas para fazer, né, trabalhos, né, vamos dizer assim, compulsórios, né, para o Estado. Né, e vão, eles recebem por isso. Então, a mão de obra eram turmas de 20, 30 mil trabalhadores, né, um total de 100, 100 e poucos mil trabalhadores, mas em turmas, né, de 20 mil, 30 mil, que eram de tempos em tempos, estavam lá no canteiro de obras. Os canteiros de obra, a arqueologia já mostrou que tinha açougues, padarias, dormitórios, né? Além de hospital. Tá? Então, a gente sabe que as pessoas eram tratadas. Então, algumas pessoas que faleceram, né, que participaram e dizem que participaram das construções, né, elas estão, por exemplo, com uma fratura que foi, vamos dizer assim, consertada. Né? Então, havia hospitais para os cuidados médicos dos trabalhadores. Muito bem. Quem mandou construir as pirâmides, Júlio? Era os sacerdotes, eram os faraós? Quem realmente determinava a construção dessas pirâmides? Basicamente o faraó, né? Com essa noção inicial de que ele precisava estar nesse raio de sol triangular para chegar até o sol, né? até o deus Ra e ser um deus, né, entre os deuses. Então, basicamente, os faraós vão fazer isso. E com o tempo, na verdade, não durou muito tempo, em 200 anos mais ou menos, uhum, esse tipo de construção foi paralisada, porque era um ônus muito grande, tá? Um gasto muito grande, e começou a gerar problemas, assim, com o Estado. Então, na verdade, terminou, parou com isso, e aí, então, passou numa era das tumbas. Começaram a ser construídas tumbas, que são mais baratas, vamos dizer assim, mais fáceis, e, na verdade, os faraós passaram a usar a construção em massa de templos em toda a parte do Egito. Essas pirâmides, ela tinha uma função política, né? Porque vocês imaginam, um objeto, né, todo branco, com 140 metros de altura, o sol batendo ali, um brilho inteiro, que podia ser visto a uma distância de um dia. Quer dizer, você leva um dia para chegar onde ela está. Então, isso dava um efeito, né? Um efeito, um impacto político, um impacto divino, né? Só um Deus poderia fazer algo desse tipo. Como até hoje a gente acha que, né, eles não conseguiam fazer. Né? Então tem muitos pesquisadores que defendem que as pirâmides não foram feitas pelos egípcios. Meu querido, a preço de hoje, as pessoas que querem saber mais sobre o teu trabalho, sobre o Antigo Egito, quais são os seus canais, se tiver site, Instagram, fique à vontade, querido, para se divulgar. Ah, então, eu faço vários cursos online, né? Para mim é paralisado agora, mas... Né? E... uma forma de contato, né? O Instagram é o Júlio Gralha Egito, né? Pode ser por ali. Eu tenho um canal Antiguidade e Paradigmas, né? Eu costumo, se inscrevam no canal para saber das atividades que nós vamos produzir. Normalmente são sempre palestras, né, e simpósios, né, com certificado, carga horária para quem é estudante, né? A gente tem esse material. O e-mail, né, que é o escrita antiga
3, né, número 3, escrita antiga 3, tudo junto, @gmail.com, né? E tem um telefone que é mais zap, tá? Que é 22, né? Que é o 999-27-0617. Né? Mais zap que eu tenho, estou começando a usar ele para contatos, né? Então, basicamente zap, onde eu passo também informações se for necessário, né? Mas entrando em contato pelo e-mail, pelo Instagram, ou se conectando, né, ao Instagram, os eventos eu sempre coloco lá, e aí depois, até para o primeiro evento, né, eu tenho um sistema de inscrição, não? Então as pessoas se inscrevem, então ficam registradas, toda vez que tiver um evento, elas vão receber uma notificação aí pelo e-mail.